Tá, posso começar respondendo isso numa perspectiva um pouco mais ampla, mas a pergunta, Glauco, é super expressiva que você faz, e obviamente isso é uma questão fundamental a gente ser considerado. Se quisermos começar de uma forma mais objetiva para responder a tua questão, dizendo o seguinte: não é possível estabelecer nenhuma correlação entre o desempenho do mercado de trabalho, a geração de emprego, nesse contexto, com a reforma trabalhista. Tá? Não é. A única correlação que a gente pode estabelecer, aí sim, é a fragilização dos sindicatos, das instituições públicas e talvez no mercado de trabalho um pouco mais precarizado. Tá? Assim, para responder de forma direta. Agora, vamos destrinchar um pouco a resposta aqui, para a gente poder aprofundar a sua questão. Tá? Primeiro lugar, que eu acho que é primeiro lugar a questão que você chama bem a atenção. Não tem fundamento essa história, né? Dos dois editoriais do Globo, outras grandes mídias e outras matérias de imprensa, de tentar atribuir os dados mais positivos, supostamente mais positivos do mercado de trabalho, com a reforma trabalhista. Não tem. Por que que não faz sentido? Eles argumentam basicamente em cima de duas questões. Uma, pela introdução dos contratos atípicos. A reforma trabalhista introduziu o contrato intermitente, introduziu o contrato a tempo parcial. Dois contratos somados, mesmo agora na atualidade, eles não significam significa um pouco mais de 1% do total das pessoas ocupadas, né? Do total das pessoas ocupadas, só 1%. Ou seja, não foi pelos contratos atípicos que cresceu a ocupação, mesmo que tivesse sido pelos contratos atípicos. A razão da contratação das empresas tem muito mais a ver com o desempenho da economia. E o desempenho da economia surpreendeu positivamente o mercado foi por uma série de razões. Mas uma das razões fundamentais foi, inclusive, porque você conseguiu injetar mais dinheiro no bolso das famílias, pelo aumento do valor das políticas de transferência de renda, né, do Bolsa Família, quase R$ 600, pela elevação do salário mínimo, por adoção de outras políticas públicas, ou até por outros fatores também, alguns fatores externos e tal. Mas não tem relação nenhuma com a reforma trabalhista em si, porque o setor empregador só vai contratar se tiver possibilidade, a partir desse trabalho, obter um resultado positivo com quem ele contrata. Tá? Essa é a motivação. Não é porque o custo do trabalho diminui ou não. Obviamente, se o custo de trabalho diminui, ele vai gostar porque gasta menos com isso e vai poder gastar com outras coisas. Tá? Então, a razão ela é outra. Tá? Então, acho que, em primeiro lugar, os contratos atípicos são muito, aqueles introduzidos para a reforma são muito pequenos. Em segundo lugar, a pretensa formalização, um pouco maior condição de carteira, isso é um movimento típico do mercado de trabalho em todos os momentos de recuperação. No primeiro momento, a recuperação cresce mais fortemente a informalidade. Isso você pode analisar historicamente em todos os momentos. Em segundo momento, quando aumenta um pouco mais o índice de emprego, cresce a formalidade dos contratos. Isso é um movimento típico do mercado de trabalho, não tem diferença nenhuma em relação a outros momentos históricos. Tá? Em terceiro lugar, o argumento dizendo que as ações trabalhistas caíram e isso deu mais confiança para o setor empregador. Isso também não tem nenhuma justificativa, porque não existe nenhum indicador que mostre que hoje você respeite mais as regras trabalhistas pós-reforma do que antes da reforma. Pelo contrário, acho que a desproteção, o descumprimento, ela é mais fácil de ser exercida hoje em função da fragilização das instituições públicas e dos sindicatos. E não é o número de processos trabalhistas que vai indicar se tem maior nível de emprego ou menor nível de emprego. Tá? Então, ou seja, aonde cresceu o trabalho? Não tem, não, aonde cresceu? Que tipo de contratos que foram efetuados? Não tem nada a ver com a reforma trabalhista. Agora, o terceiro nível, um pouco mais de abstração, tá? Um pouco mais geral em relação à sua pergunta à reforma trabalhista. Qual é a grande questão que se coloca do ponto de vista um pouco mais histórico? Esse capitalismo que a gente conhece, especialmente as suas características, esse capitalismo dos últimos 40 anos, do século XXI,
Ele não é capaz, como o capitalismo anterior não foi, não é capaz de gerar pós-trabalho suficiente para absorver todas as pessoas disponíveis. Isso é uma característica estrutural. Está lá no Marx já isso também, viu? Capítulo 23. Ele não é capaz de oferecer pós-trabalho para todas as pessoas disponíveis. Não tem essa isso. Como não é capaz de oferecer pós-trabalho, é possível. O que que se apresenta como alternativa para resolver o problema? Se apresenta como alternativa para resolver o problema. A reforma trabalhista é uma das alternativas que foram apresentadas nesse contexto de avanço do neoliberalismo como forma de resolver o problema, com a tese de que reduzindo o custo do trabalho, isso estimularia a contratação. Tese que não tem comprovação empírica para os nossos estudos. Não tem comprovação empírica para os nossos estudos. Essa é uma alternativa. É uma ilusão que se vendeu. E não é sem razão que sempre as reformas trabalhistas ocorrem no momento que o mercado de trabalho está muito ruim, no momento da crise mais acentuada do mercado de trabalho, resultante também de uma crise econômica, como foi a crise de 15 e 16, como foi a crise dos anos 90, da reforma do Fernando Henrique Cardoso, tá? Do mercado de trabalho. É nesse momento que se apresenta isso como alternativa. Tá? Então, essa questão, ela é uma questão que não traz os resultados esperados. Isso está super comprovado hoje. Nem aqui, nem em outros lugares. Tá? Mas a segunda questão, que para entra para o debate, o que que se apresenta, então? Como não se resolve o problema, né, no mercado de trabalho? Se apresenta a ideia, e a reforma trabalhista vai nesse sentido, a ideia de que os problemas não estão na economia, que os problemas não estão no projeto de desenvolvimento, que os problemas não estão na política econômica, que os problemas estão no indivíduo. Então, e a reforma tem grande pretensão de deixar esses indivíduos mais vulneráveis para aceitar o jogo do mercado. Mas para aceitar o jogo do mercado, se apresenta como grande alternativa duas teses aqui. A tese da empregabilidade. Então, se o indivíduo não tem um bom emprego, é porque ele não é qualificado, porque não se esforçou, porque não estudou, porque fez as opções equivocadas. Então, que depende dele, que é uma coisa falácia. Estou dizendo o seguinte, ó, o grande problema do capitalismo contemporâneo, estou repetindo a primeira parte da minha resposta. O grande problema do capitalismo contemporâneo é exatamente a falta de oportunidade de trabalho decente ou de qualidade. Tá? Esse é um problema. E não vai ser resolvido só para a dinâmica econômica, depois a gente vai ver. Tá? Como não foi historicamente, em nenhum momento. Mas isso é um ponto para a gente explorar. Tá, voltando ao ponto. Então, ao você fazer a reforma, você deixa o indivíduo numa condição mais vulnerável no mercado. E ao deixar os indivíduos numa condição mais vulnerável, ele vai ter que aceitar as regras do jogo. Ou seja, vai ter que aceitar o tipo de ocupação que ele consegue obter dentro dessas opções que existem. Por isso que são as opções da precariedade. Então, ele vai fazer uma estratégia, é melhor ser entregador, ser motorista de Uber, se ele tem condições de comprar o carro, empregado no comércio, ser vendedor de quiosque, ou vendedor de rua, vender coisa numa praia, ou fazer bolo, comida para vender informalmente, ou ser jardineiro informal, ou seja, dentro das opções existentes, formais e informais, ele vai procurar se virar, como é que ele consegue se localizar um pouco melhor. Mas a responsabilidade fica sobre o indivíduo.